Senhoras e senhores passageiros, acabamos de aterrar no aeroporto de Cotinha e Faro. São neste momento 18 horas e 41 minutos, hora local. Sim. Mesma hora do que em Lisboa e a temperatura é de 29 graus Celsius. Pedimos que... Pedimos que permaneçam sentados com o cinto apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação indique que podem desembarcar. Afirmamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos e evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam convosco toda a vossa bagagem de mão e objetos pessoais. E agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, membro da Starlines e a TAP Express. Esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigado e um bom resto de dia. Ladies and gentlemen, just landed at the Cacotin Airport in Faro. It's 20 minutes to 9 p.m. The same hour as in Lisbon, and the ground temperature is 29 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign is turned off, and the crew indicate that you can abort from this moment on with those electronic devices. To prevent all this from falling, we ask you to open the luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings with you. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal as Airlines here. I'm Express for a flight today, and we look forward to onboarding you soon.